segura, minha DJ. João Vitor já se encontra por aqui. Segura, segura, segura. Bora, meu DJ. João Vitor já se encontra por aqui. Eu vou deixar essa última aqui, né? E vai ser João Vitor tocando as melhores, meu filho. Diretamente do programa do Rodrigo Faro, pra nossa loja Matheus Supermercado. É diferente, é só essa última, Zezinho. Zezinho, teclas. E João Vitor, né? Bora, meu DJ. Traz aqui nossa última. Sucesso, galera!